Olá, meus amigos do Expresso Conservador, é sempre um grande prazer estar aqui com vocês. Muito obrigado a todos que se inscreveram aí no canal, os novatos, sejam bem-vindos. Quem não for inscrito, se inscreve aí no canal, deixe o seu like e ajude-nos compartilhando os vídeos, porque é muito importante para a gente. Aumenta o engajamento e a gente leva as notícias de verdade aí para a população que, infelizmente, e não é um fenômeno só do Brasil, mas do mundo todo, carece de informações reais, informações verdadeiras. Eu andei matutando, pensando, e resolvi fazer um vídeo falando sobre um movimento que gosta de atacar o Jair Bolsonaro, que gosta de atacar todo mundo que apoia o Jair Bolsonaro, que nomeia os apoiadores de Bolsonaro como gado, que xingam, inventam fake news e etc, etc, etc. O MBL. Um dos movimentos mais incoerentes que eu já vi. Eles têm uma incoerência muito grande, falam algumas coisas, daqui 5 minutos aquela coisa não favorece mais eles mudam, e assim vão seguindo, eles vão sofrendo aquela metamorfose. Nasceram como um movimento espontâneo, entre aspas, né? E apartidário. Olha, nós somos apartidários, anticorrupção. Mas assim que tivemos a eleição, se lançaram diversos, cerca de 40 integrantes do grupo, como candidatos a diversos cargos aí pelo Brasil. 8 deles se elegeram. Eles esperavam que Jair Bolsonaro fosse lhes dar cargos, fosse lhe oferecer, sei lá, ministérios, alguma coisa do gênero. Coisa que não ocorreu. Nem o apoio que Kim Kataguiri queria para ser presidente da Câmara dos Deputados, Jair Bolsonaro deu. E isso deixou os caras nervosinhos, ficaram bravinhos, porque eles se acham os paladinos da verdade, se acham os portadores da decência, os defensores da moral, mas não passam, na verdade, de pessoas inescrupulosas, mentirosas, e que atacam o presidente simplesmente porque eles necessitam ter algo a se opor para se manter em evidência. Não é porque eles são de direita, mentira, que eles não são de direita, eles são a favor daquilo que favorece eles, seja de esquerda, seja de direita. Nós vemos agora, tivemos declarações de Kataguiri dizendo que se uniria sim à esquerda para derrubar Bolsonaro, já que era uma coisa incomum, que vemos o Renan Santos atacando Bolsonaro e agora falando bem de Nando Moura, que ele odiava, dizendo que Nando Moura agora sim é uma fonte confiável, porque rompeu com o presidente. Então, são diversas incoerências que eles vêm colocando durante anos. Eu separei algumas coisas, apenas vou colocar o áudio aqui para vocês ouvirem as coisas que eles falam, a incoerência grande que eles têm. Então, o primeiro áudio que eu estou colocando aqui é do Renan Santos. Eu queria que vocês ouvissem e me dissessem se é esse mesmo Renan Santos que fala hoje. Temos que ir às ruas antes do Natal. Esses caras não podem ficar impunes e todo esse Supremo tem que ser derrubado. Tá aí, ele falando do Supremo Tribunal Federal, que o Supremo tem que ser derrubado. Hoje, eles aplaudem cada decisão do Supremo Tribunal Federal que desfavorece Jair Bolsonaro. Ou que vá de encontro às suas, que favoreça as suas ideias. Enaltecem o Supremo Tribunal Federal. Não obstante, tem mais. O próximo que eu vou colocar aqui também é o Renan Santos, falando de Sérgio Moro, que hoje é defendido pelo MBL como o grande paladino da verdade, o próximo presidente do Brasil, o grande candidato em 2022. Então vocês ouçam o que ele vai falar, é um pouquinho longo, tem 1 minuto e 50 segundos, e eu peço que vocês prestem atenção no que ele vai falar, e veja se é o mesmo MBL que defendia Jair Bolsonaro e atacava Sérgio Moro. O Society é a maior financiadora global de movimentos e iniciativas de esquerda.
é bancada pelo famosíssimo George Soros. Nada do que eu estou falando aqui, o MBL já não abordou muito em 2017, quando a gente foi para o debate público contra essa moça. Ela é ligada a todo aquele universo de fact-checkings, jornalistas isso, jornalista aquilo, Leonardo Sakamoto. É aquela turma da esquerda progressista que tem ligações muito próximas da esquerda internacional, recebe um funding muito especial. E aí, essa mulher que jantou com o Soros, vou botar aqui, ó, que faz esse trabalho pernicioso, ela está agora neste conselho tratando de questões penitenciárias com o Sérgio Moro. Eu tive aqui eu tomei a liberdade de procurar quem são os financiadores do Instituto Igarapé. E aí eles são muito transparentes nisso, até porque recebem dinheiro de fora. E veja só, dentre os financiadores está aqui a Open Society Foundation, do senhor George Soros, né? É bancada lá. E aí o que acontece? Esta mulher está hoje colocada neste conselho pelo ministro Sérgio Moro. Isso foi uma decisão tomada pelo ministro Sérgio Moro e que agora está publicada no Diário Oficial. E aí entra essa seguinte questão, né? Olha só, a gente viu a postura ali do Ministério da Justiça, o próprio Sérgio Moro na questão do desarmamento, que foi um tema, presta atenção, mexer no Estatuto do Desarmamento foi tema central na campanha do Jair Bolsonaro. É uma das teses que o elegeram como presidente. É um tema que deveria ter sido respeitado. Aí o Bolsonaro foi eleito e depois da eleição ele colocou o Moro. Só que ele não sabia qual o passado, qual o histórico do Moro. O Moro nunca foi de direita. A Lava Jato não é de direita. Os procuradores da Lava Jato, em especial aquele Barbixinha e o Dallagnol, são bem de esquerda. O Moro, como professor na UFPR, nunca foi um cara de direita, né? Aí colocaram ele lá e o Moro, imageticamente, ele é maior do que o próprio Moro. Então vocês vejam, ele dizendo, falando mal de Sérgio Moro, dos procuradores da Lava Jato, dizendo que eles não são de direita, são de esquerda, e falando que o presidente que colocou o presidente, ele quis dizer que o presidente ali errou em colocar o Sérgio Moro, porque não sabia que Sérgio Moro era de esquerda, que nunca foi de direita. Então vocês vejam a incoerência, hoje eles defendem Sérgio Moro com unhas e dentes, como se ele fosse o último paladino da verdade. O último moicano. Então vocês vejam as incoerências. E agora eu vou colocar mais uma, porque eles estão atacando aí o ministro Weintraub pela fala dele na reunião ministerial, que não era para ter sido vazada. Era uma reunião ministerial que não deveria ter sido liberada ao público. Ele estava falando de forma do governo ali, privado, entre eles, o presidente, os ministros. Ninguém tinha ideia de que fosse a público aquelas falas. Então, ele falou o que falou, eu concordo com o que ele falou, apoio 100% o que ele falou. Inclusive, já fiz publicação no Twitter enaltecendo a fala dele, sim, concordo com ele. Mas vamos ver o que eles achavam do STF, que eles amam tanto hoje. Vamos ver na fala do Arthur Duval. Pode processar, pode mandar me prender, eu tô cagando pra essa porra, entendeu? Pra mim, ó, o negócio é o seguinte, ó, com todas as letras aqui, ó. Pra mim, ministro de STF é um bando de filho da puta comedor de lagosta, tá? Não. Eu sou ministro do STF agora, põe aquela bosta daquela capinha, né? E acha que tá acima da sociedade. Não, eu quero jantar lagosta. Tá aí, era o que ele achava do STF. Hoje, as decisões do STF têm de ser respeitadas. Hoje as decisões do STF têm que serem executadas sem questionamentos. Tá aí. Nós não vemos o MBL fazendo protestos contra o Supremo, nós não vemos o MBL fazendo protestos contra a Dória aqui em São Paulo, contra Bruno Covas. Não vemos. Nós vemos o MBL única e exclusivamente se importando em derrubar o presidente. Vemos o Arthur Duval, por exemplo, que é deputado estadual, não vemos ele falar contra o Dória. Nós vemos ele sim falando contra Bolsonaro, preocupado em fiscalizar o Bolsonaro. Enquanto isso, temos superfaturamento de equipamentos aqui para tratamento do Covid e ele não está nem aí. Então vocês vejam a incoerência. Eu vejo sempre o embate entre o pessoal do MBL com o Rodrigo Constantino. E eu vejo que o Rodrigo Constantino está coberto de razão ao criticar o MBL. O MBL é a nova esquerda aqui do Brasil. Eles se apossaram, migraram de um movimento apartidário para um movimento
que combatia a corrupção para um movimento que agora pertence ao Centrão, por exemplo, que eles criticam tanto, mas pertencem aos partidos do Centrão. Todos eles. Então vocês veem que eles sofrem aquela metamorfose. Eles vão de acordo com aquilo que favorece a eles apenas. Eles não têm preocupação com o Brasil. A preocupação deles é com eles. E eles sim querem e vão acabar formando um partido político. Eles não vão permanecer nesses partidos, vão acabar fundando o partido do MBL. Isso vocês podem apostar, é certo? Eles vão fazer isso. Mas, em suma, eles pertencem a PPS, pertencem ao DEM, PSDB. Só aqueles partidos ali do Centrão e centro-esquerda. Por isso, essa animosidade toda com Bolsonaro. Eles não são anticorrupção. Eles são anti qualquer coisa que não favoreça eles. Essa é a grande realidade. Um grande abraço e que Deus abençoe a todos aí.